Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou estar limpando a minha geladeira, né? Tá bem sujinha. Vou estar limpando também os armários da cozinha. Vou mostrando tudo pra vocês. Obrigada a vocês que estão assistindo meus vídeos, que estão se inscrevendo. Muito obrigada pelo carinho. Obrigada mesmo, gente. E para vocês que estão chegando agora, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação, comenta, gente, porque o YouTube tá entendendo que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo do meu canal, tá bom? Então vamos pro vídeo. Limpar a geladeira, limpar o armário, que tá bem sujinho. E espero muito que eu inspire vocês também a limpar a casinha de vocês, pra dar uma inspiração pra vocês aí também. Vamos lá. Gente, vou mostrar aqui a geladeira pra vocês. Tá bem sujinha mesmo. As gavetas. Aqui, tá vendo, ó? Tá bem sujinha. Tá bem suja mesmo. Aqui o freezer também, gente. Bem sujinho. Vou tirar essas coisas pra vocês verem, ó. Pra vocês, aí vocês vão vendo o que eu vou fazer no dia a dia, tá bom?
geladeira. Nossa, tá impecável agora. Tá linda. Limpinha. Agora dá até gosto de usar a geladeira, né? Aqui também. O freezer também. Já limpei, já guardei as pecinhas. Agora eu vou guardar as coisas da geladeira.
pessoal, foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo. Tchau!